Namami Tamvantarimadidevam. Então, retomando um pouco o que a gente estava conversando no outro bloco. Essa sessão de hoje a gente está querendo começar a ver onde que vocês arrebentam mais o ódio de vocês. Certo? Se vocês arrebentam mais, por exemplo, no meu caso, o lugar onde eu sempre mais arrebentava era ódio, era atividade física. Eu ficava muitas vezes sem comer para poder nadar e não sei o que e tal. Ao longo do tempo, como aconteceu hoje de manhã, eu fui começando a ter mais decência ayurvédica e falando: olha, hoje eu não vou poder surfar da forma como eu gostaria porque o corpo não está disponível para isso. Se eu for fazer isso, depois no meio do dia eu vou ter lá um processo de uma febre ou qualquer coisa que seja. Ok? Então, como que são formas que a gente pode gastar o nosso ojas para a gente reparar? Noitada de sexta-feira, gente. O famoso sextou é uma das coisas final de semana, um processo de gastar ojas bem natural da nossa sociedade. Ok? Churrasco de final de semana, essa é a galera assim que passa o final de semana para compensar ou descompensar tudo que não fez ou fez durante a semana é uma das formas que todo mundo socialmente tende a achar válido e até bonito, sabe? Tipo, ah, você não vai sair na sexta-feira, nossa, não sei o quê, etc. Tem que sair, certo? Não importa se você está menstruado ou qualquer coisa que seja, menstruado dá. Mas vamos lá. A outra forma que a gente tem de gastar ojas significativa é, não precisa nem ser as férias de 15 dias, mas aquele final de semana que você pega com a família e tipo vai viajar e não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, a cabeça lá tá que nem da Alanis Morissette. It's like rain. Você tá tipo fazendo teu final de semana ser um negócio bate e volta e vai lá pro Guarujá e não sei o que, etc. Ok? Não descansa. Certo? Outro processo significativo de gastar ojas. Trabalho, gente, né? Ficar ali, ah, mas eu só tenho que fazer isso, ah, mas eu tenho que fazer aquilo e etc e tal, e o sistema tá ali, você tendo que tomar antitérmico, você tendo que tomar Dorflex, etc, um monte de coisa para sua gastrite, etc. Seu corpo tá precisando descansar e você, não, você não pode descansar lá porque descansar é dos fracos, descansar é dos que seja, ok? Um processo que a gente pode gastar hoje é significativo no nosso mundo moderno é não respeitar o ciclo menstrual. Outra forma que a gente pode gastar hoje, e o nosso mundo contemporâneo vai adorar, é Viagra e aqueles energéticos para você ficar gastando hoje. Red Bull consome hoje! Ok? Veja bem, gente, eu não estou dizendo que você, uma vez na vida, não possa tomar um guaraná, não possa não sei o quê, entende? Mas é fazer isso com um olhar ayurvédico que saiba muito bem o que que você está fazendo. Não usa isso como se fosse um brinquedo, entendeu? Outro dia eu estava lá lixando uns trecos aqui para a gente, uns pallets de final de obra, e é uma lixadeira assim que você tem que usar duas mãos. Se aquilo ali pegar na tua perna, mano, vai fazer uma bela de um machucado, entendeu? Então, quando você está usando esses energéticos para dar conta do teu processo de trabalho, ou até o café, né? Café consome ojas! Tem lá aquele vídeo lá do café do tônico Vata e etc. A nossa sociedade brasileira, o principal destruidor global de ojas é o café, gente. Ah, mas tem a pinga. Ah, pinga também, pinga em mim. O pinga em mim na nossa sociedade, churrasco e etc. Mas a gente é uma das civilizações, uma das sociedades mais consumidoras intensivamente de café. Tudo bem que os ingleses é chá preto e não é uma diferença tão grande, mas gente, café é remédio, café não é chá. Café é remédio para você usar e aquilo dali ser, digamos assim, prescrito, entendeu? Aqui, do ponto de vista capitalístico, seja na indústria da Inglaterra, seja na indústria de São Paulo ou qualquer coisa que seja, o café destrói ojas de você para o capitalismo sugar isso de você.
Agora vamos uma outra que a galera também vai achar meio ousada do Namastê. Luz de LED consome ódios! Essa nossa iluminação que a gente hoje em dia está em todos os lugares, a luz azul, né? Assim, a luz de LED que está se tornando cada vez mais uma doença, um câncer se alastrando. Gente, do ponto de vista técnico, luz de LED era para ter só em rodovia que as pessoas estão passando ali e dormir pode ser que fosse um problema. Mas do ponto de vista de casa, luz de LED em casa, gente, destrói olhos porque o nosso sistema de melatonina na nossa pineal aí, etc. e tal, todas essas coisas dependem, por um lado, da gente dormir cedo e não ter aquele impacto noturno. Mas também, essa eu pesquisei por conta da sessão do Dinacharya que vai vir em seguida. Uma das coisas que eu achei mais fantásticos é o cara falando lá, ó, tem um vídeo do John Dullard falando assim, a luz vermelha do nascer do sol regula o teu sistema imunológico. Aí eu falei, nossa, essa daqui foi top, porque Namastê, quando fala os negócios, a galera, tipo, vira a cabeça, sabe aquela cabeça do exorcista, que o bonequinho vira assim? De vez em quando eu falo os negócios, eu vejo a cabeça de vocês assim, virando, porra, Namastê, socorro. Eu consegui achar até uma de que tem uma certa, digamos assim, relação magnética do nosso cérebro. Mas o ponto todo é, para a gente conseguir dormir cedo, a gente precisa conseguir acordar cedo. Para a gente conseguir acordar cedo, para a gente precisa conseguir dormir cedo. Para isso acontecer, a gente precisa fazer um nível adequado de atividade física. Não tem como a conta fechar se a gente não tiver esses três aspectos. Atividade física, que é uma coisa, né, exercício físico, que é uma coisa que a nossa sociedade hoje em dia não tem uma necessidade laboral de ser, é importante para a gente conseguir dormir cedo. Dormir cedo é dormir no horário natural. Né? 7, 8 da noite, etc. Para a gente conseguir acordar 4, 5 da manhã e ver o sol nascer, e aí ele está falando, o comprimento de onda vermelha é fundamental para melatonina, essa parte eu não sabia, para melatonina reforçar o teu sistema imunológico. Eu falei, nossa, essa parte daqui foi top. Mas entenda, a nossa sociedade é uma sociedade projetada para destruir ódios, no sentido do álcool, no sentido do churrasco, no sentido da balada, no sentido do. Ah, mas você vai falar, não, mas chocolate não diminui ódios! Depende. Depende de como você come, ok? Apesar daquilo ser capa, talvez aquilo seja um capa muito pesado e no final das contas aquilo não gere ódios. Não é só aumentar a capa que faz com que a gente aumente ódios. A gente precisa ter Agni e a gente precisa ter descanso. Se não tiver, digamos assim, matéria untuosa, descanso e Agni, quem é que vai te dar o descanso? Você dormir na hora certa. Quem é que vai te dar o Agni? Você fazer atividade física. E isso, junto da alimentação, regenera o teu sistema imunológico. Ok? Se você pega só um papel, ah, vou comer chocolate porque chocolate, sei lá, é rico em, não sei se é triptofano ou qualquer que seja. Gente, não é só comendo triptofano que seu corpo vai conseguir dormir bem. Não é só necessariamente dormindo bem no sentido de 6 da noite e 7 da noite que o teu corpo vai entrar num descanso profundo. Ok? Agora, relação sexual excessiva. O que é relação sexual excessiva? Esse é sempre um grande tema de discussão, né? Mas a gente chegou a abordar isso no outro momento também. Aquela relação afetiva, que envolve também penetração, no sentido de que o foco não é a genitália em si, que regenera o seu campo afetivo e amoroso, na minha interpretação, dizer que isso consome ódios não procede. Okay? Só que nem a Rita Lee, amor é bossa nova, tch, tch, tch. Sexo é carnaval. A maior parte das vezes as pessoas estão fazendo sexo e não estão fazendo amor. No sentido que a nossa sociedade advoga a gente ter um comportamento liberal, não só no carnaval, gente. Não é uma especificidade de uma época do ano, certo? A nossa sociedade brasileira é uma sociedade altamente sexualizada. Tudo bem que a gente come alho e cebola a pampas, né? Mas ainda assim, o tema do sexo na cultura brasileira é um tema central, do ponto de vista de reforçar a masculinidade, poder, não sei o quê, etc. É símbolo de poder. Isso não é necessariamente a mesma coisa em todas as culturas, ok? Então,
Se é melhor você ter atividade, relação sexual de noite, de manhã e etc. Então, comece a absorver, a observar se aquele nível de atividade sexual que você está tendo está deixando o teu sistema mais fraco. Por exemplo, estudando Ayurveda, eu fui entender uma coisa que eu não entendia, que depois de ejacular eu tinha crise de tosse. E aí depois, né, isso era quando eu tinha uns 20, 25 anos e tal, eu, quando estava estudando Ayurveda, falei, ah, eu já tive isso. Eu me lembro de ter tido isso e etc. E aquilo era um sinal de que o sistema aí não era para estar tendo 10 relações sexuais uma atrás da outra, que é meio que a nossa cultura de motel faz. Entendeu? Então, se você tem 40 anos de idade, se você tem 20 anos de idade, se você tem 60 anos de idade, o muito de relação sexual também é uma questão a se discutir. Agora, um aspecto que também está um pouco fora da caixinha ayurvédica é: tomar sol de qualidade contribui para o Ojas. Uma das coisas que a nossa sociedade hoje em dia está demonizando, e você, a piada do Instagram é: coloca camisa UV, passa bloqueador de protetor solar na mão de UV, põe chapéu de UV para ir na farmácia comprar, chamam de vitamina, né? Hormônio D. Ok? Um dos elementos ayurvédicos, vou te chamar assim, um dos elementos brasileiros que a gente tem muito acesso, nos Estados Unidos não é tanto, na Europa não é tanto, mas gente, no Brasil, até no sul-Brasil em algum grau, tomar sol, a nossa cultura indígena, é uma cultura que é liberal em relação a expor a pele ao sol. Africano também, mas essa combinação que a gente tem, né? A indígena africana europeia no Brasil é uma cultura, na média, permissiva a você abrir o seu corpo para tomar sol. Ok? Isso é uma questão cultural, gente. Por exemplo, se você for na Argentina, já não é tanto assim. Ok? Então, dentro desse lugar, tomar sol de qualidade, 7, 8, 9 da manhã, não estou defendendo necessariamente tomar sol meio-dia, eu sei de câncer, etc. e tal. Mas tomar sol, cada vez mais é uma das coisas que está. A falta de tomar sol é uma das coisas que está deixando a gente mais doente. Tomar sol faz parte da saúde metabólica fundamental. E do ponto de vista contemporâneo, a gente no Ayurveda tem que ressaltar esse ponto. Gente, precisa voltar a tomar sol. E não é só no final de semana, não. É tipo, sabe, quando tá ali comendo, botar a perna para tomar um sol. De tarde, botar o computador ali e tomar um sol, sabe? Hoje em dia, a maior parte das pessoas fica no celular. Tomar sol, gente, tomar sol. Sabe, tipo, pegar 5, 15, 20 minutos de sol numa parte do corpo, nas costas, na cabeça nem tanto, ok? Então, esse grande demônio do câncer de pele, é claro que tem uma validade, não estou sendo contrário a isso. Mas a gente errou, sabe quando você entorta o quadro de um lado demais para o outro, aí você fala, aí passou, volta um pouco? A gente passou um pouco na medida e a gente precisa voltar a ter banho de sol. E não é só presidiário que tem que ter banho de sol, não, gente. Todo mundo precisa ter banho de sol. Ah, mas eu moro no Alasca. Beleza. Vamos ver, eventualmente, se algum tipo de bronzeamento artificial tem algum valor ou não, etc. Mas tomar sol faz parte da nossa saúde psicológica e da nossa saúde fisiológica. É que é naquele contexto onde todo mundo meio que pegava sol, porque a vida não era sedentária, não tinha carvão, não tinha eletricidade, etc. e tal, que isso não precisava estar no texto ayurvédico. Mas do ponto de vista contemporâneo, a gente vive dentro do ar-condicionado, dentro do concreto e etc. e passa a vida inteira sem pegar sol. E sol, seja do ponto de vista do hormônio D, seja do ponto de vista do que você quiser chamar, faz parte do processo central de Ojas. Isso não está escrito nos textos clássicos. Ok? Mas é uma leitura diante do contexto contemporâneo que a gente tem. O contexto contemporâneo tem um déficit de atividade física grave. E tem uma questão a ser discutida, mas isso já é uma questão um pouco mais de boda, que é, talvez um dos aspectos que seja importante é fazer atividade física tomando sol. Aí qual é o tipo de atividade física e qual é o horário do sol já é uma outra questão. Ok? Fazer oleação e tomar banho de sol. Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda um namastê. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantaraye Amritaye.
Prakrita Kalashastaya Sarva Maya Vinashanaya.